Pera aí, uma pequena pausa nos vídeos da Coreia do Sul para postar o vlog do show do ITZY. Olá pessoal, eu sou a Frost, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Hoje eu estou aqui em São Paulo para ir curtir o show do ITZY. Para quem não sabe, o grupo veio aqui para São Paulo para fazer um show no dia 26 de agosto, que é o dia de hoje, e eu já estou aqui, ó, a caráter. Sim, eu tô toda de branco, eu tô até camuflada. Com a parede. Por quê? O que que eu pensei? Eu acho que a galera vai toda de preto. Então, pra dar uma variada, eu decidi escolher um look branco deles. Eu vou mostrar direitinho pra vocês. Esse look aqui está inspirado na era Bounce. Eu fiz ele inspirado no Hongjoong, apesar do meu bias ser o Seohwa. Mas eu tenho a explicação, galera. Eu não tô traindo o Seohwa. O Hongjoong é meu bias wrecker, só que na minha humilde opinião, as roupas do Hongjoong no geral são os melhores figurinos do grupo, então por conta disso eu escolhi me inspirar em um figurino dele. Eu acho que esse é um dos meus looks favoritos que eu já vesti em show, não que eu já tenha ido em muito show. E aí eu tenho que mostrar para vocês, né, o que que eu usei de EVA aqui nesse look, porque se eu não uso nada de EVA vocês brigam comigo. Então tá aqui, ó, esse detalhezinho da camisa do uniforme escolar. Foi feito de EVA, eu pintei com pincel preto e a gravatinha foi feita de EVA também. E aí, pessoal, eu comprei o ingresso para ficar no setor Pit A, que é a parte mais perto do palco. Só que, faltando 10 dias antes do show, eles anunciaram um pacote VIP, que você tem esses benefícios que eu vou colocar aí na tela, inclusive o soundcheck, né, que é o tipo o ensaio deles. E aí eu vou tentar ir lá pra fila, agora já é 10 horas. Eu vou tentar ir na bilheteria para comprar esse pacote VIP. É, eu sei que eu vou gastar um rim nesse pacote, mas eu queria muito poder assistir o ensaio deles, né, o soundcheck e ganhar os brindezinhos também. Vou tentar comprar na bilheteria, porque eu tentei pelo site, não deu certo, não tá passando cartão, não sei o que que tá acontecendo, mas eu espero que eu consiga lá na bilheteria. E um ponto bom de comprar lá na bilheteria é que você não paga a taxa do site, né? Então eu vou comprar um pouco mais barato do que eu pagaria se eu comprasse no site. E aí eu vou poder entrar mais cedo, eu vou entrar umas 14h30, vou poder assistir o ensaio deles, que vai ser às 3 horas da tarde, e o show começa às 18 horas, né? Então é muitas horas de espera. Tô levando minha capa de chuva, tô levando também isso aqui, ó, que é essencial, tá? Ó. Comprei esse lipstick na minha viagem pra Coreia. Tem inclusive vídeo de unboxing lá no meu feed do Instagram e do TikTok também. Confere lá. O hotel onde eu tô fica uns 15 minutos do local onde vai ser o show, que é o Allianz Parque. Nunca fui lá, mas dizem que é muito grande. E aí agora eu vou chamar o carro pra gente ir. Mas antes, não esquece de deixar o seu like no vídeo, se inscrever no canal pra você não perder mais nenhum vídeo que eu postar por aqui. Se você tiver inscrito, você vai saber toda vez que eu postar um vídeo novo. Então se inscreve aí, beleza? É de graça. Pessoal, já cheguei aqui nas filas e, tipo, eu não tô entendendo nada. Tem uma fila do lado, tem uma fila do outro lado. Primeiro eu tenho que procurar a bilheteria, não sei onde é que é. Ó, como é que tá? Tem fila aqui, tem fila ali. O jeito é sair perguntando. Moça, onde é que fica a bilheteria? Aí você me pegou. Ó, esse restaurante aqui, ó, tá tocando o ITZY, estourando no talo pra ver se eles ganham clientes. Ó, e mais fila. Tem uns ambulantes ali vendendo. Ó, aqui tem um amontoado de gente. Caraca, o tanto de gente. Misericórdia. O show nem começou, já tá nesse imprensado aqui, ó. Uma coisa muito boa que eu vi aqui, pelo Allianz Parque ser muito grande, né? Praticamente em cada esquina tem uma pessoa para tirar dúvida, sabe? Já pedi dúvida de duas pessoas aqui para tentar achar essa bilheteria. Achei finalmente bilheteria. Agora é torcer para dar certo essa compra. Gente, a bilheteria tá fechada. O moço me falou que outra bilheteria abriu do outro lado. Então vamos caminhar mais um pouquinho para ver se a gente encontra. Espero que esteja aberto, porque eu não tô conseguindo comprar no site. Tem que dar certo. Já dei a volta no quarteirão e ainda não cheguei na bilheteria. O bom, galera, é que os funcionários, que tem muitos funcionários aqui tirando dúvida, e eles são simpáticos. Olha só que bacana. Simpatia, galera. Ó, ainda tem mais um povo aqui. Eu ainda tenho que andar mais uns 2 km para chegar na bilheteria. Bom, suponho que essa seja a bilheteria. Agora sim, vamos torcer para dar certo. Olha o Palmeiras aí, ó. Quem é palmeirense?
Gente, deu tudo certo, consegui comprar o ingresso. Paguei meus dois rins, mas eu consegui e vou conseguir entrar antes. Agora é só procurar o portão. Nem aqui no coisa tá falando onde fica o portão. Vou ter que sair perguntando. Dá de ouvir que tá tocando Halazia lá dentro. Olá. Só que eu não sei se é eles ensaiando ou se é só a música tocando. Será que eles estão ensaiando? Nu, agora vai. O vento tá me levando. Essa roupa aqui, pessoal, é muito fina. As minhas calças, a minha... Meu traseiro tá de fora. Mentira, eu tô de short por baixo. Mas é muito fina essa roupa aqui. Tava tendo um frio. Gente, acabei de ser trollada. Eu vi um pessoal com uma credencial parecendo que é do VIP. Aí eu ia perguntar, onde é que é o portão de vocês? Aí elas falaram que não era do VIP. Provavelmente elas só mandaram fazer a credencial mesmo. Aí uma coisa, pessoal, eu tô achando bastante gente que assiste meu canal. Eu não sabia que as pessoas que me acompanhavam eram fãs de Itis. Eu tô passando pelas pessoas, aí eu tô só ouvindo um cochichozinho delas falando assim, é a Frost. Aí tipo, eu não sei se eu falo com as pessoas, tipo, oi. Porque normalmente eu falo oi quando me chamam. E não quando cochicham, porque vai parecer que eu tô ouvindo a fofoca. Acho que encontrei minha fila, pessoal. Essa daqui, ó, que tá na frente da praça, esse terreno baldio, jogado no chão, na praça. Eu dormi na praça pensando nela. Nossa, e tá grande, né? Quando é que eu vou achar o final? Vocês não falaram que não tinham dinheiro, pessoal, pra pagar o VIP? Por que tem esse monte de gente aqui? Jesus. Acho que eu tô achando o final. Eu tenho fé. Eu tenho fé. Let's go. Final da fila. Ó, esse povo aqui de preto. Né, pra variar um pouco, um pessoal de preto aqui. E acho que eu encontrei finalmente. É aqui. Começou a chover, aí eu tô aqui, ó. Já a caráter. Tô até com uma barriga, ó. Barriga de grávida. Aí eu vou cobrir vocês pra vocês não se molharem. E aí eu tô aqui, ó, na frente do terreno baldio. Aí eu mal cheguei, já ganhei brindes. Vou mostrar pra vocês os brindes que eu ganhei, que entregaram na fila. Me entregaram isso aqui assim que eu cheguei. E um pessoal que acompanha meu canal me entregou esses dois aqui, ó. Eles foram muito simpáticos e me entregaram esses dois photocards aqui, que eles tinham ganhado na fila, aí eles me deram. Aí, ó, tem esse povo tanto na minha frente. Vai seguir o quarteirão. Aí vira aqui. E eu não sei onde é que é o início. Eu não parei pra ver onde é que é. Só Deus sabe. Eu acho que é numa caverna que você tem que entrar. Aí você dá de cara com ETs, abraça eles e vai embora. Ó, pessoal, me deram esse bolo de card aqui, ó. Estão dizendo pra escolher um e passar pra frente da fila. Tem esse sonro aqui, ó, mas ele parece meio... Ele tá meio amassado, pessoal. Será que eu pego o Ronjun? Sonro, eu não tô te traindo, mas é que você tá um pouco velho. Tá até, ó, despedaçando aqui. Eu acho que eu vou pegar o Ronjun, hein? Oh, não! Eu peguei dois, tá, pessoal? Não me julguem, por favor. Eu peguei dois. Eu não pude escolher. Me sentei, pessoal. Não aguentei, não. Apesar do pessoal aqui do meu lado, ó, tá tudo em pé. Tá tudo em pé. Eu me sentei porque... Eu sou idosa. Muitas horas de show aí pela frente, então tem que sentar, né? Porque no show não vai dar pra sentar, então esperar sentar. Galera, eu comprei aqui, ó, pipoca e caiu metade do pote. Já tá na hora do almoço, né? Aí tem que se alimentar, porque a gente vai entrar cedo, então foi 15 reais, tá? Esse potinho aqui. Minúsculo. E eu ainda perdi metade da pipoca. Sujei a rua, foi mal aí, prefeitura de São Paulo. Como do torçal só em cima. Agora vamos para a sobremesa. Eu tenho que aguentar até 9 horas da noite, tá, pessoal? Que é o horário que acaba o show. Estão entregando esse banner aqui, ó, nas filas. Aí parece que tem uma música que tem que levantar. Que música que levanta esse banner? Aí quando tocar a música From. Quando tocar From, levanta o banner. Eu provavelmente vou esquecer, então vou guardar na minha mochila de recordação. Ó, pessoal, era assim que eu queria vir. Com essa roupa. Mas eu teria que comprar na internet. Aí não ia dar tempo de chegar. Olha, a fila tá andando aos poucos. Mas tá andando. Já deu o horário de entrar. Estamos indo. Estamos caminhando. Tá andando a fila. Eu tô tremendo de frio. Eu tô com frio. Let's go, let's go, let's go. Estamos indo. Estamos quase lá. Eu só quero um aquecedor. Eu tô tremendo. E não é de nervoso, é de frio. Olha, ali já dá de ver o povo, ó. O povo que já entrou. E a gente tá quase... O pessoal tá ali revistando as bolsas, revistando a galera pra poder entrar. Consegui entrar finalmente. Vamos lá, seguindo, seguindo. Caraca, é grande mesmo, viu? É gigante. Caraca, a galera tá muito perto da grade, ó. A grade é aqui, aí aqui é a passarela e aqui tem o palco mais na frente, né?
Eu não sei qual é o melhor lugar, sinceramente. Qualquer lugar eu vou ficar... vou conseguir ver bem. Galera do Neidó, João Guilherme aqui. Cadê o cropped? Veste o cropped, João Guilherme. Mas o que, que você tá fazendo aqui mesmo? Ah, ele vai apresentar? Ah, legal. Bacana. Gostei. Vai com tudo. Eu fiquei nesse cantinho aqui, ó, que fica entre o palco principal e a passarela. Aí se eles forem pra lá, vai ficar difícil de ver, que é só ver eles de costa. Mas qualquer coisa a gente vê pelo telão aqui, ó. Nossa, eu tô muito perto, galera. Muito perto mesmo. Comparado com o show do NCT, né? Aqui é gigante, ó. E ali ainda vai ser preenchido com o pessoal que vai chegar depois, as cadeiras inferiores. Eles entregaram aqui, ó, a pulseirinha, né? Eles entregaram também a sacola, a eco bag, bem estilosinha. Tem a credencial, que é pra você pôr no pescoço. A pulseirinha pra amarrar. Nossa, quando eles falaram que era uma pulseira especial VIP, eu achei que era um negócio que brilhasse. Um negócio que brilhasse no escuro. Tem o pôster, acho que eu não vou conseguir abrir o pôster e mostrar pra vocês. Pera aí. Esse daqui é o pôster, ó. Com a foto oficial. E é isso, esses são os brindes do VIP. Tem photocard? Não, não tem. João Guilherme, ele veio aqui pra frente, pessoal. Eu ainda não entendi o que, que ele tá fazendo aqui. Põe o cropped, põe o cropped, põe o cropped. Ah não, eu não vim pra cá pra você ficar de costas. Fica de frente. So, we're so excited for today's show that we packed a lot of your energy. So, are you ready for today's show? Let's start the soundcheck first. Okay, let's start the song. Dança pra mim, dança!
demais. Uhul! I love you. I love you. Come back. Come back. Volta, moça, lema, volta. So please show me with the last song of Soundcheck, okay? The next song, let's go. Alguém me explica por que que ele estava com a camisa do Palmeiras? Eu não entendi, não. Esse estádio é do Palmeiras, é? Sim. Ah, então tá explicado. Tá bom, então. Ó, galera, o povo da arquibancada já tá entrando. E eu nem tinha percebido. Surprise when I get it, holla, holla.
Cheers. Boom! Dois, três!
Where we can have a great time with a lot of 18s. Oh,
A bola! Alemão, né? Toda nossa party all night long. Oh yeah, yeah. Thank you.
maravilhosa. Together, right? So, why don't we create a performance together with the ladies? Bouncy Challenge! If you want to do the Bounce Challenge, you can do it. Escolhe pessoas de cabelo colorido. Isso não é justo. Eu não tenho cabelo colorido. Escolhe eu! Escolhe eu! Escolhe alguém de cabelo preto. Escolhe aqui atrás, aqui atrás. Yuno! Yuno, olha pra mim! Yuno! Yuno! Yuno, seu safado! Olha pra mim! Yuno aqui, ó! Eu! De novo, cabelo colorido, eu não tô aceitando isso! Não quero, eu não aceito! Escolhe eu não pintei o cabelo! Me escolhe, Ronjo, me escolhe, seu safado, me escolhe! Só olha pra mim! Só! Paxon Wa! Right! Cuidado, cuidado.
energy from you every time we perform it. So thank you so much. When I shout 18, you all shout break the wall, okay? Everyone okay? Are you tired? When I shout 18, you all shout break the wall, okay? We have to come back. We will see each other again. Jam with Tini! We will perform our best song. No! Palmeirense aí! Palmeirense! O nosso Palmeiras é... Meu Deus, é perfeito demais! Casa comigo! Casa comigo! Olha pra cá! Olha pra mim! Olha pra mim, por favor! Eu imploro, olha pra mim. Soa, olha pra mim. Soa. Miguinho, o Soa não quer me notar, Miguinho. Me nota, me nota. Soa, me nota. Soa, soa.
você não é real, não é real. Pra que tu tá com a bolsinha? Tu tá com a bolsinha? Pra que essa bolsinha? Não entendi nada. Alguém me explica que bolsinha é essa? Maxon, meu Deus, é lindo demais. Lindo! Eu sou lindo! Vai! Cuidado pra não escorregar, cuidado! Isso, na verdade, é algo que a gente gostaria de falar para vocês agora neste momento de finalização. 그리고 18이야말로 정말 우리의 꿈이 되어줘서 감사합니다. E vocês, 18s, muito obrigado por vocês serem os nossos sonhos. Na verdade, é a nossa primeira vez aqui no Brasil. E entre todas as apresentações, todos os shows que a gente já fez, eu acho que essa, com certeza, é a mais quente. Comigo. É o nosso primeiro show aqui no estádio. E o Brasil ser o lugar do nosso primeiro show em estádio, isso é uma honra pra gente. E por favor, não peguem nenhuma gripe, nem Bom, e durante todo o show eu pensei também que teria sido muito mais maravilhoso se o Jungkook pudesse ter vindo. Com certeza viremos em 8 pessoas. Mas antes de eu passar para o próximo membro, eu queria perguntar uma coisinha para vocês. De onde que vem toda a energia de vocês? Vem ficar com saudades. Eu vou fumar o
줄 거예요? 네. Sim, na próxima a gente voltar aqui pro Brasil, vocês vão recepcionar sim a gente novamente. Yeah! Obrigado. 우리 다음에 다시 만날 때까지. Até a nossa próxima vez. 항상 건강하고. Sejam sempre saudáveis. 행복하고. Felizes. 그리고 잘 지내길 바랄게요. E que fiquem bem. I love you, Jimmy. Gente, se vocês continuarem nos mandando tanto grito assim, eu acho que eu nunca vou conseguir esquecer as Aitines. Bom, Brasil é um lugar que desde criança eu sempre quis vir conhecer. 이 형제들과 함께 에이티니가 있는 브라질로 오게 되어서 정말 의미가 더 새로운 것 같습니다. Bom, e eu cresci, me tornei ATs e eu consegui vir aqui com os meus irmãos e conhecer os ATs aqui. Mas é um sonho. 제가 오늘 공연을 한 가지 느낀 게 있어요. Bom, tem uma coisinha que eu senti fazendo todo esse show hoje. 브라질과 사랑에 빠진 것 같습니다. Eu acho que eu me apaixonei pelo Brasil. Hoje é realmente eu acho que em toda a minha vida, hoje foi um dia que realmente pareceu um sonho. Muito obrigado por fazer o Ijas. For the last song, we're going to start like this. Hey, T's! Brasil! Acabou o show, pessoal ainda está garoando. E essa é a situação do final do show. Algumas pessoas não querem ir embora. Tchau! Eu não acredito que eu vi o ATEEZ tão de perto, cara. Eu imaginava que eu ia ver eles de perto, mas não tanto. Cara, eu tava, sei lá, menos de 10 metros deles. Eu acho que o Mingui foi o que eu mais cheguei perto. Mano, eu não sei nem o que dizer. Pessoal, já é outro dia, já estou aqui na minha casinha.
E que show, hein, meus amigos? Que show! Com certeza o melhor show de toda a minha vida. E eu falo isso, obviamente, com base na experiência que eu tive, né? Um fator muito importante pra eu considerar como o melhor show, com certeza, foi o fato de poder conseguir vê-los tão de perto nos shows anteriores que eu fui. Eu sempre falava, nossa, parece até que era um telão do YouTube ali na minha frente, porque não parecia que eu tava vendo eles. Agora, nesse show do ATEEZ, pelo fato de eu ter conseguido ver eles tão de perto, eu consegui acreditar que sim, eu realmente tava vendo eles. Eu acredito que por isso até que eu me emocionei tanto, porque caiu a ficha, sabe? Cara, eles realmente estão aqui. As impressões que eu tive na primeira vez que eu vi eles foi, cara, o Yuno. Eu sempre achei o Yuno bonito. Quando eu vi os vídeos do Yuno, eu pensava, nossa, que homem bonito. Mas a primeira vez que eu vi ele ali na minha frente, eu falei, caraca, que homem, que homem. O Yuno é muito, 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 muito mais bonito pessoalmente. É difícil de você acreditar que existe um homem tão bonito assim, sabe? Já o Yosan, esse daí eu não existem palavras pra definir a beleza desse homem. O máximo que eu vou conseguir chegar perto de definir a beleza dele é eu falando que ele foi esculpido por anjos. É uma coisa assim de outro mundo. Eu ainda não acredito que o Yosan existe, sério. Com relação ao Hongjoong, eu queria dizer o seguinte: por mais que no soundcheck ele tivesse vestido todo basiquinho, ele passa uma energia de tipo, cara, que homem estiloso, sabe? O cara tava com uma camisa básica, branca, uma calça qualquer e um óculos, mas ele tava estiloso. Eu queria ter isso, sabe? Passar essa energia de pessoa estilosa mesmo estando básica. O Hongjoong tem isso. Inclusive, eu senti que ele tava bem emocionado em alguns momentos do show. Eu achei até que ele fosse chorar. Porque como vocês viram, né? Esse foi um show muito importante, muito significativo pro ATEEZ. E, cara, é muito bom fazer parte disso. Enfim, foi uma experiência maravilhosa. Espero de verdade que eles voltem muito em breve. Só que dessa vez eu quero ver os oito. Eu quero os oito ali no palco, na minha frente. Eu tentei gravar o máximo aqui pra vocês se sentirem no show mesmo. Mas eu espero muito que, se essa for a sua vontade, que você um dia tenha a oportunidade de ir no show do seu grupo favorito. Porque, cara, vale muito a pena. Eu espero que vocês tenham gostado desse vlog. Não esquece de deixar o seu like, se inscrever no canal pra você não perder os próximos vídeos, né? Agora a gente vai voltar pra saga de vídeos na Coreia, beleza? Então se inscreve aí pra você não perder esses vídeos. E muito obrigada por terem assistido. E eu vejo vocês no próximo vídeo. Tchau! Todo mundo que tá aqui hoje é mega fã de um fenômeno do K-pop, o pop coreano que invadiu o mundo.